Olha, em relação ao live que me chamou a atenção, eu até comentei no vídeo, que foi uma abordagem diferente. Eu estava na Expo Nutrition ano passado, a gente foi abordar, eu fui abordado no corredor, o pessoal me chamando para conhecer a marca, que a marca era nova, e se seria possível fazer análise, né, que eles me mandariam algum produto. Eu falei, não, eu não recebo produtos das empresas, eu vou, compro e pego na hora. Quando eu vi que a empresa estava realizando vendas dentro da feira para o consumidor final, eu fui lá, peguei dois potes e levei para analisar. O produto passou, é uma empresa que chama atenção porque ela está entrando no mercado agora de forma modesta e tímida, porém ela já entra com uma gama de produtos completo na área de nutrição, tem uma boa identidade visual, o produto tem qualidade, tem uma boa dissolução, um sabor que dificilmente as empresas aqui no Brasil conseguem ter, e a Olife que me chamou a atenção foi que tem um bom sabor, e também o principal fato. Muitas empresas estão nos procurando para fazer as análises qualitativas, que são as análises que a gente vai começar a fazer nos Estados Unidos. Então todas essas empresas que estão nos procurando, que querem que eu faça análise qualitativa para realmente demonstrar a sua qualidade, a gente procura atender da forma possível. Não vou poder atender a todas, né? Inclusive eu tô aceitando, basicamente, a gente aceita até mesmo as empresas que foram reprovadas. Aquelas empresas que foram reprovadas no passado e que hoje se readequaram e realmente querem mostrar que mudaram a sua atitude, parabéns para elas, parabéns para o mercado, porque vai ser mais um produto que o consumidor vai ter para consumir. Agora, se aquela empresa que foi reprovada e hoje se readecou, se ela vai ser aceita de novo, isso não é um problema meu. O que eu faço hoje é simplesmente divulgar o resultado do laudo. Se o consumidor vai voltar a acreditar naquela empresa, se ele vai ter credibilidade com aquela empresa, se aquela empresa vai ter credibilidade com o consumidor novamente, isso é algo entre consumidor e empresa. Eu não tenho nada a ver com isso. O que eu faço hoje, que eu vejo como função minha, até pela moralização do mercado, é fazer o laudo, fazer a análise do produto e divulgar o resultado, seja ele qual for. We'll be right back.